com o Império Romano derrotando o poderoso Império Cartaginês e anexando a Grécia, não há agora no mundo ocidental rival à altura da glória de Roma. Tendo estabelecido zonas defensivas bem consolidadas, ao Império Romano agora só resta o avanço e a conquista, em uma marcha lenta que tornará ele o mais influente império da história do Ocidente. No vídeo de hoje veremos a segunda e última parte da geopolítica do Império Romano. Mas antes disso, não se esqueça de ajudar o canal se inscrevendo e compartilhando o vídeo com todo mundo que você conhece. E uma coisa muito importante, no nosso grupo de membros do canal, além de ter contato direto comigo através do nosso grupo no Telegram, você ainda terá acesso a conteúdo exclusivo do canal. Então se associe ao clube de membros do canal para ter acesso a esse conteúdo e continue ajudando o canal a crescer. O meu nome é Adrião Peta e esse é o Geopolítica Mundial. Como vimos na primeira parte da geopolítica do Império Romano, a situação agora no primeiro século é a seguinte. O seu núcleo geopolítico no centro da Itália está plenamente protegido pela ocupação ao sul da Península Itálica e na região da Grécia, bem como ao norte e parte de onde hoje ficam os Balcãs, protegendo contra incursões vindas do leste e do norte europeu. As ilhas de Sardenha e Sicília também ocupadas, protegendo o núcleo romano de investidas marítimas, o norte ocidental da África ocupado juntamente com a Península Ibérica e sul da atual França, e na parte oriental da África do Norte, a única força capaz de rivalizar com os romanos, que eram os egípcios, também acabaram sendo derrotados e ocupados após a morte da rainha Cleópatra. Assim, não há ameaças que possam chegar a Roma, a partir do seu oeste, leste, sul ou norte, seja por terra ou por mar. A partir de agora, podemos afirmar que o Império Romano, entre 27 a.C. até 350 d.C., teve três modelos administrativos que seriam muito próximos daquilo que nós hoje em dia poderíamos chamar de estratégia geopolítica, ou pelo menos de uma geoestratégia. Porém, geograficamente, todas as três estratégias tinham o mesmo problema. Como uma espécie de anel ao redor do Mediterrâneo, o Império Romano não pode usufruir de linhas de comunicações e transporte de tropas terrestres que fossem eficientes. Por exemplo, uma legião levaria 2 meses para marchar da atual Alemanha para a Itália e 4 meses da Itália para a Síria, o que significava que as legiões romanas não poderiam ter um tempo de resposta rápido o suficiente para reforçar eventuais pontos de crise. O foco romano, assim, era a sua marinha, mas esta não estava disponível no ano todo, ficando inviabilizada durante o inverno, e não era confiável em termos de grandes operações em larga escala. A questão das rotas terrestres não seriam significantes se os romanos tivessem força suficiente para lidar com quaisquer ameaças regionais. Mas a natureza restritiva da cidadania romana e, por extensão, da mão de obra dos legionários, bem como o custo e os riscos envolvidos em colocar exércitos sob comandantes que ficavam distantes, colocavam restrições sobre o tamanho do exército romano. Assim, o primeiro modelo de segurança romana foi o sistema Júlio-Claudiano, de segurança parcial, e o sistema de clientes. Logo, do primeiro ao terceiro século, o poder militar de Roma consistia em uma força de entre 28 a 30 legiões, que totalizavam cerca de 150 mil legionários, e o mesmo número de auxiliares que precisavam garantir a segurança de 6 mil quilômetros de fronteira. Um desafio enorme mesmo para um estado atual. Assim, os primeiros imperadores enfrentaram uma paisagem dominada pela radical expansão romana que havia adquirido o norte da Espanha, a Gália, o Vale do Danúbio, a Numídia e a maioria do Oriente Romano. Para proteger essas regiões contra revoltas e vizinhos hostis, o exército foi obrigado a se espalhar, porém isso eliminaria a possibilidade de expansão adicional, e talvez até mesmo passar a imagem de fraqueza, o que poderia vir a convidar invasões estrangeiras. Os romanos assim queriam o melhor dos dois mundos, segurança interna e expansão externa,
E para isso, a melhor forma que eles encontraram foi do sistema de reinos clientes, que já havia sido usado durante o período republicano. Com uma estrutura preferencialmente nas fronteiras, esse modelo administrativo foi uma parte fundamental da segurança imperial. Com sua autonomia militar e diplomática limitada, os reinos clientes deveriam lidar com os invasores e controlar os seus vizinhos indisciplinados. E contra invasões de alta intensidade, eles absorveriam os golpes iniciais e depois contribuiriam para a resposta romana. Com os clientes administrando as fronteiras, as forças romanas ficavam então livres para que Roma pudesse deter inimigos eventuais e adquirir ainda mais reinos clientes. Assim, o poder romano se estendia muito mais do que o tamanho e a mobilidade do seu exército. Por exemplo, em um império que possuía apenas 28 legiões, Tibério, em 6 d.C., foi capaz de usar 12 legiões para fazer guerra aos Marcomanni na região central da atual França. Embora esse movimento tenha resultado em um vácuo territorial estratégico que foi preenchido pelas revoltas oportunísticas da Ilíria, uma invasão dácia e finalmente a derrota de Varus na floresta de Teutoberg, os romanos foram capazes de colocar quase metade de seu exército contra um único inimigo, porque graças aos seus clientes, eles só precisavam de 9 legiões para manter todo o Oriente Romano e Norte da África. Da mesma forma, se deu na conquista romana da Grã-Bretanha, que deslocou 4 legiões sem ameaçar as fronteiras do Império, graças a esse sistema de reinos clientes. Porém, o sistema de reinos clientes tinha os seus custos, que era o fato de ter que dar a eles direitos fiscais e políticos aos chefes e reis desses povos. Os clientes precisavam de vigilância e gerenciamento para garantir que fizessem o seu trabalho, permanecessem leais e não causassem problemas adicionais. E isso não era algo que todo imperador era capaz de manter. Em comparação com a situação atual, o mais próximo que teríamos desses reinos clientes seria na literatura geopolítica na denominação de estados tampão. Mas mesmo na melhor das hipóteses, os clientes não podiam fornecer a segurança que os cidadãos romanos esperavam de seus líderes, de modo que esse sistema só era aceito em áreas não romanizadas. Afinal, uma coisa era os súditos estrangeiros sofrerem ataques de bandidos e invasores devido à incompetência desses reis clientes, mas outra coisa, bastante diferente, era romanos ou povos romanizados sofrerem por causa disso. Finalmente, deve-se notar também que nem toda a força poderia ser de clientes do Império. Eles tinham que ser um pouco, dentro da ótica romana, civilizados e serem militarmente centralizados e organizados para serem úteis. Fato que colocou os povos germânicos, por exemplo, fora da estrutura de cliente. Assim, o sistema de cliente imperial, embora eficiente, era, no entanto, um produto da capacidade política e tecnológica da época. E uma vez que o contexto romano mudou no final do século I, a estratégia por trás de sua defesa teve que mudar também, o que nos leva ao segundo modelo, o sistema antonino de segurança abrangente e ajustes de fronteira. Já no período imperial de Tibério e ainda mais depois de Vespasiano, Roma começou a abandonar o sistema de clientes em favor do governo direto. O imposto extra era bem-vindo, mas Vespasiano também percebeu que os clientes poderiam representar um perigo ao domínio imperial. Afinal, a sua ascensão ao poder foi auxiliada pelos clientes orientais, e ele temia que eles fizessem o mesmo com outros rivais no futuro. Além disso, poucos vizinhos do Império agora poderiam se tornar clientes, com Roma agora tendo como vizinhos nações muito mais bem estabelecidas e capazes de oferecer alguma resistência, como a Dácia, Pártia e o Reino da Armênia. Na Europa Ocidental, o processo de romanização estava sendo bem sucedido e não era mais possível contar com a segurança de segundo grau fornecida pelos clientes, pois isso poderia levá-los a apoiar rivais na Germânia. Nessa situação, Roma agora não tinha mais clientes e teria que ser a única responsável pela sua própria defesa. Taticamente, o Império utilizaria de sua superioridade militar
para antecipar ameaças inimigas antes delas chegarem em suas fronteiras. Estrategicamente, porém, isso significaria que o exército romano se espalharia em uma área que teria que cobrir todas as fronteiras imperiais, sacrificando sua força disponível, sua capacidade de resposta rápida e renunciando a qualquer plano de expansão em larga escala no futuro. Mais legiões poderiam ser retiradas do interior, que agora estava pacificado, mas Roma ainda teria que lutar com a sua geografia desfavorável e a falta de mobilidade estratégica do seu exército. Assim, com o objetivo de segurança abrangente, os imperadores iniciaram uma campanha de assentamento de fronteiras, buscando fronteiras que fossem mais fáceis de serem defendidas e com menor custo, com a ideia de utilizar a geografia em seu favor. Nem todas as fronteiras precisariam de fortificações e bases permanentes, como por exemplo nos desertos da Síria ou do Saara. Mas em todos os casos, o objetivo era repelir as ameaças de baixa e média intensidade que poderiam perturbar a Pax Romana. Essa estratégia foi definida de duas maneiras. Primeiro, as fronteiras foram definidas com considerações diretas de terreno, distâncias de redistribuição e suavização geográfica. Como por exemplo, no sul da Alemanha, que tinha a linha natural dos rios Reno e do rio Danúbio como fronteiras. Ao longo de um período de um século, os imperadores romanos, incapazes de ocupar a Germânia, onde hoje fica a Alemanha, decidiram por manter a borda nas montanhas Taunus, delineando uma fronteira em forma de L, onde hoje ficaria Mainz até a região onde hoje fica Nuremberg. Esta nova fronteira não só reduziu em 10 dias os tempos de redistribuição da Germânia, mas os fortes em Taunus também poderiam avisar previamente ao Império sobre potenciais invasões de tribos germânicas que vinham a partir do oeste. No sudeste, o estabelecimento de um saliente romano na cabeceira do rio Eufrates e do rio Tigre, onde hoje fica o Iraque, acrescentou segurança à Síria romana, além de estabelecer uma rota segura para a Mesopotâmia, bem como poderia flanquear quaisquer tentativas de invasões por parte dos Pártias. Em segundo lugar, e menos óbvio, a defesa imperial também levou em conta os efeitos que essas novas fronteiras teriam sobre os vizinhos. Um exemplo positivo disso seria a de que Dácia, que foi obtida como parte da conquista de Trajano. Apesar dessa área ser exposta a ataques, Roma conseguiu manter a Dácia, pois a eliminação dos dácios removeu um sério concorrente pela influência sobre as tribos da Europa Central. E ao fazer isso, eles conseguiram separar essas tribos umas das outras, mantendo elas fracas o suficiente para que ficassem sob o controle romano e assim, indiretamente, protegendo os Balcãs. Por outro lado, um exemplo negativo poderia ser o abandono da Escócia, uma vez que a região se mostrou impossível de ser controlada pelas forças romanas que não conseguiram subjugar as tribos rebeldes. Ficava claro nesse sentido que Roma não tinha mais a força disponível para mandar tropas além de suas fronteiras, o que significava que a segurança romana agora dependia da força das legiões em qualquer setor. Se a legião responsável fosse redistribuída ou derrotada, o vácuo de segurança resultante poderia gerar uma brecha que iria ter como resultado um ciclo desastroso de alto reforço, em que novas tropas teriam que ser redistribuídas para combater a invasão, criando assim mais espaços de segurança que gerariam mais vulnerabilidades e assim iria se repetindo. A campanha de Trajano na Mesopotâmia, por exemplo, terminou quase em desastre, quando ele retirou tropas romanas do Oriente, o que permitiu aos judeus, que no sistema anterior haviam sido pacificados através do reino de cliente de Herodes, se revoltassem pela segunda vez em 50 anos. A existência deste potencial ciclo repetitivo significava que a pré-implantação das forças do Império Romano eram vitais na sua segurança, e no início do século III, as forças de Roma ainda estavam organizadas de uma maneira que partiam do princípio de que só teriam como rivais tribos desorganizadas em suas fronteiras europeias e uma Pártia fraca ao seu leste. Ou seja,
na percepção dos estrategistas de Roma, não haviam ameaças de nível maior a serem dispostas contra o Império Romano, o que iria se mostrar como um erro grave quando Pártia foi substituída pelo Império Sassânida na década de 220, o que iria nos levar ao terceiro e último modelo, o Sistema Imperial de Segurança Imperial e de Defesa em Profundidade. A partir de 230, a Pérsia Sassânida começou a primeira de uma longa série de guerras com Roma, que era o primeiro inimigo desde as Guerras Púnicas, em 146 a.C., que possuía uma centralização político-militar organizada e bem equipada. Força essa que iria ameaçar a totalidade do Império Romano no leste. Legião após legião foi atraída da Europa para enfrentar os ataques sassânidas de alta intensidade, e com isso, as lacunas de segurança começaram a aparecer nas fronteiras europeias de Roma, que foram rapidamente aproveitadas pelas invasões germânicas e góticas. Porém, mesmo sem invasão estrangeira, a fragilidade da estrutura imperial foi totalmente exposta durante a crise no terceiro século, com a guerra civil, assassinatos e usurpação de poder sendo prioridades do imperador de Roma. Já não era prudente que um imperador designasse grandes forças para guardar as fronteiras distantes, pois isso faria com que ele, em si, ficasse desprotegido de rivais internos. Era preferível para o imperador romano usar as tropas para seu próprio benefício ao invés de usar para o benefício do império. O resultado foi a expansão das guardas imperiais em exércitos centrais, uma estratégia inútil devido à baixa mobilidade do exército romano. E para contornar essas vulnerabilidades, o plano romano foi o de aumento do seu efetivo, que chegou a entre 500 a 700 mil soldados, algo que estava muito além das capacidades econômicas de Roma. Mas mesmo assim, as invasões continuaram a ocorrer em uma base quase que regular, uma vez que guarnições de fronteiras fracas não eram mais uma barreira para as confederações germânicas e góticas cada vez mais desenvolvidas, organizadas e equipadas. Essa combinação de invasão regular e política militar encontraram sua estratégia lógica em um sistema de defesa em profundidade. Em vez dos sistemas anteriores que procuravam impedir a invasão do território romano a partir de invasões em larga escala, atacando elas de forma preventiva, a defesa em profundidade aceitaria isso como um fato e iria tentar desgastar o inimigo, esgotando ele para que no final fosse derrotado por unidades de reforço. Assim, os fortes imperiais locais eram mantidos por soldados semiprofissionais que tinham como objetivo não necessariamente derrotar os inimigos, mas sim atrasá-los, desgastá-los ou barrar o inimigo por tempo suficiente para que os reforços vindos de Roma chegassem. Porém, esse sucesso de defesa em profundidade ainda iria depender do sucesso desse exército de campo. Se ele fosse destruído, então os vários obstáculos apenas atrasariam o inevitável, e para os romanos haveria pouca coisa a fazer se não pagar grandes volumes de dinheiro para essas forças invasoras. O uso desse sistema de defesa em profundidade é algo discutido até hoje por arqueólogos, que alegam que os romanos nunca abandonaram realmente o objetivo de segurança, mas ao invés disso, teriam sido lentamente dominados pela pressão simultânea da Pérsia, da Germânia e mais tarde das invasões únicas e góticas. Ou seja, não temos evidências que comprovem 100% do uso desse sistema que estou mencionando. De qualquer forma, fosse o sistema de defesa em profundidade ou de segurança abrangente, com a retirada estratégica que foi conduzida por Roma, ficou claro que os romanos não tinham mais controle de fato sobre os povos vizinhos. E dada a situação desesperadora durante a crise, tiveram que abandonar os territórios para reduzir a sobrecarga militar imperial. Assim, Roma recuou de posições avançadas como a Numídia e do sul da Alemanha e abandonou a Dácia, cada vez mais expondo as áreas do entorno do seu núcleo a agressões externas, que se mostraram insuficientes para barrar forças agressoras, uma vez que o grosso das forças romanas já haviam se autodestruído em guerras civis e corrupção. Sobretudo, seriam ineficientes contra forças que tivessem rápida mobilização,
organização e volume alto, como ficou claro com a invasão dos hunos, que apesar de não terem entrado em Roma em si, conseguiram causar danos permanentes na administração romana a ponto dela nunca mais se recuperar, que ficaria exposta então a praticamente qualquer força que tentasse tal empreitada, como os visigodos em 410 e os vândalos em 455. Os frequentes ataques em Roma fariam então com que o império finalmente colapsasse e viesse a acabar, com Constantinopla percebendo o custo de manter a sua parte ocidental, decidindo então reorganizar a sua geoestratégia e formando a si própria como um novo ator geopolítico. Roma acabou, mas a sua influência se tornou a coluna do mundo ocidental nos milhares de anos seguintes, conseguindo manter a sua alma viva de um jeito ou de outro, através de várias nações que nasceram e morreram depois dela. Obrigado a todos, espero que tenham gostado e não se esqueçam de compartilhar o vídeo com todo mundo que vocês conhecem. A sua ajuda é fundamental para que eu continue trazendo conteúdo de geopolítica genuína para vocês. E um mega hiper especial obrigado aos membros do clube do canal. Abraços e até a próxima.